Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos aí estejam bem. Hoje eu vou mostrar para vocês o meu novo cantinho aqui no jardim. Eu acho que eu vou ter que colocar futuramente uma tela, mas por enquanto as plantinhas estão bem, sem nada, estão a sol e chuva. E assim, eu sempre quis um jardim de suculentas, mas com os meninos nunca foi possível, pois eles fazem xixi em tudo que tá baixo, então não tem condições. E por isso que eu coloquei tudo em cima de vidros que estão em cima de tijolos. E para quem queria saber se o xixi dos cachorros dão nematóides, eu sinceramente acho que não. Eu acho que não tem nada a ver. Os nematóides é uma praga normal da terra. E o problema do xixi mesmo é que o sol bate em cima e acaba queimando a planta. Mas é pelo xixi mesmo. Então, se deixar, gente, acaba queimando mesmo. Você vai acabar perdendo a sua plantinha. E aí, então, eu até vou dividir esse vídeo em duas partes. Eu vou mostrar essa primeira parte e depois mostro em outro vídeo o restante, porque tem uma outra bancada aqui que eu quero mostrar para vocês, que eu tô preparando, que eu tô retirando algumas plantinhas do lado da casa para colocar nela, tipo o sedum burrito, o dedinho de moça, que eu já tô com dois vasos. Eu nem tinha me tocado que eu tinha tipo dois vasos aqui do lado da casa, então eu quero tirar do ladinho da casa porque eles me dão muito trabalho. Os vasos que estão do lado da casa eu tenho que subir em cima de escada para poder regar, então eu preciso, não é que eu queira, é que eu preciso mesmo facilitar o meu trabalho aqui, porque a minha coluna tá pedindo socorro, gente. E aí eu vou dividir esse vídeo porque eu tô preparando essa bancada e vai ficar bem legal, e aí eu mostro em outro vídeo para vocês. Aqui eu vou começar mostrando aqui, ó, que tem um vidro, coloquei dois tijolos e são vasos grandes que eu ainda vou decidir se vou deixar aqui. Nessa bancada aqui eu ainda vou rever se eu vou deixar esses vasos grandes, porque eu acho que dá para colocar alguns no chão e eu aproveitar para uns vasos um pouco menores. E aí com o tempo eu vou incrementando mais aqui o meu cantinho, porque eu quero fazer mudinhas de equeverias, que eu tô guardando os caules lá, e eu quero deixar esse cantinho aqui top das galáxias, pessoal. Então aos poucos eu vou realizando o meu sonho aqui, e sem aquela neura de estar comprando plantinhas. São com plantinhas que eu tô fazendo muda daqui mesmo. Porque com o tempo, quando você adquire as plantinhas, você vai tendo muita mudinha. Então eu não me importo de repetir as mudinhas, não. Vai ficar bem legal o meu jardim. Mas claro, né? Às vezes a gente quer adquirir umas plantinhas novas, né? E é muito show a gente aumentar a coleção com plantinhas diferentes. Mas eu não me importo se eu estiver repetindo um monte de plantinha aqui para fazer o meu jardim. Principalmente aqui no meu jardim. Porque eu acho que se eu adquirisse alguma plantinha e nova, que assim é nova no cultivo, eu nem teria coragem de colocar ao tempo aqui. Então assim que eu ter a minha outra bancada, eu vou daí mostrar para vocês, que eu tô ainda fazendo, dá muito trabalho, gente. Aqui, ó, tem um espaço já para um outro vaso, que daí eu vou ajeitando, mas por enquanto vai ficar assim, tá? Esses vasos aqui vocês já conhecem, são plantinhas que são simples, que estão neles, tipo o bronze, o Francesco Baldi, o Rubro Tictum, o Sedum Azul, o Mandrali Sky, que até ele está florido. Olha a florzinha dele, que coisa mais fofa. Aí eu preciso até fazer uma adubação nesses vasos aqui. Olha que lindo que é esse Mandrali Sky. Já mostrei diversas vezes para vocês, né? Mas aí, gente, se você gostar do conteúdo do canal aí e gostar das novelinhas, faz o favor, se inscreve, tá bom? Se inscreve, deixa o seu like, não custa nada. Aqui essa bancada de vidro ficou assim, ó.
Deixa eu mostrar bem direitinho aqui para vocês. E aí assim, ele vai passar ainda por várias mudanças, esse cantinho aqui, essa bancada aqui. E aí é até bom, né? Porque assim eu vou mostrando para vocês e vai dando trabalho, mas o jardim vai sempre ficando bonito por causa das limpezas e jardinagens que eu faço aqui, né? E também vai ter bastante conteúdo para mostrar para vocês. E aí aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês que tá florindo Francesco Baldi. As calancos são plantinhas muito generosas, que tem que até conter elas, porque elas invadem bastante. Olha só como elas enraizam. Aqui eu tenho um Graptopetalum que tá muito lindo. Já pensei em podar ele daqui, mas ele tá tão lindo que eu pensei, ah, vou deixar aqui esse menino. Aqui nesse vaso, a gente fez uma jardinagem e acabou tirando a planta mãe, que deu problema, que diminuiu bastante a roseta por causa da floração. Deu uma floração enorme, gente. E tem vídeo no canal eu retirando as hastes. Até plantei algumas aqui ao tempo, mas como deu bastante chuva no final do inverno, no começo da primavera, deu tanta chuva que eu acabei perdendo vários caules dela. Aí aqui, ó, tá restando um ainda. Lá, gente, para quem ficar curioso, aqueles paninhos ali são paninhos que eu deixo largado assim no piso, porque o Max Kuluk estavam cavando ali no na base da do meu palmito Jussara. E eu não quero de jeito nenhum que eles matem o meu palmito Jussara. Aí o que eu faço? Eu sempre deixo esses paninhos. No final do dia, quando eu venho, eu encho de vinagre e aí eles pararam de mexer. E também coloquei esses dois pisos aqui. Então, às vezes, a gente tem que fazer algumas gambiarras para os meninos não fazerem tanta arte. Aí, aqui nesse cantinho, eu coloquei a minha Malnaloa. Até aqui, ó, ela tá furadinha. Eu acho que ou os caracóis que fazem isso, eles acabam comendo a planta. Isso aqui não é olho negro, isso aqui provavelmente mais é os caracóis mesmo, porque eles vêm, comem e aí bate a chuva e apodrece essa parte aqui, ó. Então tem que ficar de olho também nessa praguinha. Aqui eu tive que colocar bastante lesmicida, até dentro do vaso mesmo eu tive que colocar, para que elas não comam as minhas suculentas. Vários vasos aqui, ó, tipo aqui, ó, eu sei que vocês vão achar nojento, mas eu preciso mostrar, porque é interessante a gente ver, saber sobre pragas e doenças, se você quiser ter um bom cultivo, né? Aí aqui, ó, eu botei lesmicida e olha ali as duas, ó, danadinhas. Aí então eu retiro, ó, aqui tem outro, ó, é nojento, mas fazer o quê, né, gente? É uma coisa que faz parte do nosso cultivo. Olha aqui, ó, esse daqui já tá até sequinho, até tá bonitinho, né? Olha ali. Olha que fofinho que tá o caracolzinho. Mas ali já tá morto. Aqui também, gente, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo o bichinho morto aqui, ó? Então, tem que fazer o controle, porque senão aqui não vai durar é nada, gente. Então, tem que plantar e tem que passar os veneninhos. Aí, a outra bancada que eu quero mostrar para vocês é esse mármore aqui, ó. É um granito de uma da pia antiga que eu plantei as minhas Fred Ives, que tá muito fofinha. Até aqui hoje eu tenho que tirar esses vasinhos, botar ali na frente, ajeitar e trazer o meu vasinho de letícias que eu ainda não tive tempo de trazer para cá. Aí eu replantei, ajeitei muitas plantinhas aqui, como esse daqui. Ó, são plantinhas super fáceis de cultivar. A única difícil aqui, nesse arranjinho aqui de marmita que eu refiz, que eu coloquei um pouquinho de substrato novo, remexi esse substrato velho, né? E dei uma adubada. Então, a mais difícil é essa menina aqui, ó, que tá aqui no meio. Aí eu vou vendo, vou deixar ela enraizar, que elas foram podadas, todas essas meninas foram podadas. E aí talvez eu até tire essa menina aqui, porque essa menina aqui é muito sensível à chuva, então acho que no tempo ela não vai se dar, mas todas as outras se dão. Ah, menos essa daqui,
Agora olhando aqui, essa daqui, se eu não me engano, é polidones. Mas as outras todas elas se dão, são plantinhas fáceis. E às vezes na hora da pressa eu acabei misturando plantinhas que não se dão no cultivo. Então, se eu tirar, claro, o vaso daqui e botar para um lugar resguardado, todas elas vão se dar bem daí, né? A questão é o local que vai ser cultivado. Então, como aqui vai ficar ao ar livre, talvez futuramente eu tenha que tirar essas duas daqui. Essas daqui são pulvinatas, essa daqui é uma, ai, deixa eu lembrar, Nixana, essa daqui são as Letizia, lembra? São mudinhas bem pequenininhas que sobraram dos caules, e aí eu tirei, botei aqui. Aqui é uma Polidones, o Bronze, Vera Higgins, e aqui é uma híbrida. E as híbridas são maravilhosas, né? Olha só, gente, como tá cheio. Então, no jardim, eu vou ter que fazer isso. Vou ter que sempre estar aplicando... vou sempre ter que estar aplicando o lesmicida. Aqui eu tenho uma jardineirinha velha que estava lá atrás. Quem acompanha o canal vai ter visto essa menina aqui. E eu fiz o replante dela, ela foi uma jardineira que caiu no chão, meu marido acabou derrubando. Aí eu resolvi trazer para cá. E aqui também tem uma fofura muito linda da mãe, olha só. Nossa, como tu tá quente, neném. Tava no sol? Tô fazendo vídeo agora de manhã, porque de tarde não tem condição. É muito, muito, muito quente. E, gente, tem uma tática muito legal, que é você não dar tanta atenção para as plantinhas se você não quer que os cachorrinhos acabem com as suas plantas. Tem cachorrinho que tem ciúme, sim. Então, na hora que tu tá mexendo com as plantinhas, sempre dê um intervalinho ali, faz um carinho, faz um mimo, que eles não vão mexer nas suas plantinhas. Claro, tem que fazer também aqueles truques, né, onde eles cavam, colocar o cocô, ali eu coloquei a trouxinha, aquele pedacinho de tecido, e colocar vinagre. Mas assim, o carinho é essencial. Então, não brigue, porque eu acho que brigar é pior. Parece que eles fazem para se vingar, sabe? Então, faça um carinho, sempre dê uma pausa, para que eles não achem que as plantinhas são mais importantes que eles. Porque eles também são importantes, né? Olha só. E aí? Quem ainda não é inscrito, quando aparece esse focinho gostoso, é para fazer o quê? É para se inscrever, né? Então, olha aqui, ó. Vamos dar continuidade na bancada. Eu coloquei esses tijolos, o meu marido me ajudou até. Aí, mas é um dengoso. E aí, a gente encaixou essa pia aqui. A pia, na verdade, ela é por baixo. Futuramente dá até para fazer alguma coisa aqui, né? E aí eu coloquei essa pia, na verdade, de Fred Ives, ficou bem legal. Sobrou umas mudinhas de Milky Way e de Fantôme, eu coloquei aqui são Milky Way, ó. E aí teve uma aqui que eu notei que ficou um pouquinho queimadinha, mas eu acho que ela se recupera. Eu vou ficar de olho para ver se eu não preciso colocar uma tela. Aqui, essas plantinhas aqui eu preciso replantar, só que aí eu tô esperando essas mudinhas aqui crescerem, que daí eu quero colocar, fazer um vaso bem cheio aqui. Olha ali como tá cheio de mudas. É uma planta linda, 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 né? Essa daqui, se eu não me engano, deixa eu ver se eu tenho plaquinha aqui. É uma Trandescantia. Ai, gente, eu não lembro, mas eu acho que é uma Trandescantia, tá muito apagado isso daqui. Mas se eu não me engano, é uma Trandescantia tricolor. Eu vou ver e se eu achar a identificação na internet, eu deixo para vocês na edição do vídeo. Aí aqui é uma híbrida, olha só, muito linda. Essa daqui eu botei só provisoriamente mesmo para tomar chuva. Que essa noite deu uma chuvinha, aí eu coloquei aqui para tomar chuva. E aqui, gente, é uma mudinha que eu replantei ontem de uma Mauna Loa.
As folhas já estão cobrindo todo o vaso, mas eu vou deixar por enquanto assim. Ela foi podada. Aí eu vou deixar aqui ao ar livre. E aí eu acho que ela vai ser cultivada aqui nesse cantinho também. E aí eu vou trazer a minha jardineira de letícias e eu vou ou arrumar ela aqui ou aqui. Aí no próximo vídeo eu mostro para vocês como que vai ficar, porque esse vasinho não pertence aqui, né? Então eu acho até que eu vou botar o vasinho de letícias aqui e aí no próximo vídeo eu mostro para vocês. Aí deixa eu mostrar aqui uma plantinha que eu só tenho aqui, que é essa, ai meu Deus, qual é o nome dessa plantinha aqui? Colar de rubi. O meu vasinho lá acabou com tudo, morreu. Aí só ficou esse tanto aqui, mas é uma planta que eu já nem vou fazer mais questão de cultivar. E eu quero plantas que sejam mais resistentes. E aí, acho que ficou legal o meu cantinho, só que ainda não tá completo. Aqui eu vou colocar a jardineira das letícias. Deixa eu mostrar um pouquinho das outras plantinhas aqui para vocês. Olha só, aqui tem uma Federschenkoi. Olha que linda que ela é. Tem algumas que ficam variegatas. Eu até tenho no blog uma foto lá que eu postei de um canteiro que eu tinha bem antigamente, mas bem antigamente mesmo, que eu tinha várias variegatas dessa daqui. Eu vou ver se eu acho no blog a foto e vou deixar para vocês agora, para vocês verem a foto dela. Ela era um canteiro maravilhoso, lindo, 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 que daí acabou dando um enxame de abelhas e acabou, tivemos que chamar um cara que pegou as abelhas, conseguiu colocar as abelhas numa caixa. Só que aí, na hora dele fazer esse trabalho, ele acabou com o meu canteiro. Mas eu não dou bola não, eu replantei tudo de novo. E só que elas nunca mais ficaram variegatas do jeito que estavam. E era muito, muito lindo, gente. Ah, então, vou ficando por aqui. Vou me despedir de vocês aí. O Max tá lá, ó, no solzinho, olha lá. Olha o sol. Olha que gostoso o solzinho, né? Ah, então, no próximo vídeo eu mostro a outra bancada, que hoje eu vou dar uma ajeitada nela. E aí eu mostro o vasinho das letícias, porque aqui tá dando bastante trabalho e eu quero deixar esse cantinho bem, bem show de bola, gente. Então, pessoal, o que que vocês acharam do meu novo cantinho? Quero mostrar também uma parreira que o meu marido fez no próximo vídeo, de uma tela que a gente tirou todas aquelas telas de jardim daqui do cantinho quando o meu marido colocou brita. E aí ele fez, ficou tão legal. E aí eu mostro para vocês no próximo vídeo. Então eu vou ficando por aqui. Opa! Muito obrigada pela companhia. Se você gostar do conteúdo desse canal, não esquece, se inscreve, faz esse carinho. E muito obrigada pela companhia de todos vocês aqui no cantinho. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau!